Hoje vamos explorar alguns conceitos negligenciados por muitos nas academias. Treinar não é simplesmente jogar peso pro alto. Também não é ser o cara que pega mais peso, o cara mais forte da academia. É sobre definir um objetivo e executá-lo. No nosso caso, é ter um físico marcante que salte aos olhos. Você não precisa ser o cara que faz supino com 200 quilos para isso. O conceito de amplitude representa o grau de movimento realizado no exercício. No caso de rosca bíceps, por exemplo. Isso é uma longa e boa amplitude. Já isso daqui é uma curta. No geral, uma maior amplitude é melhor para desenvolver a sua musculatura. Mas às vezes, lesões ou encurtamentos podem impedir uma boa amplitude. Já a cadência com que você faz o exercício também é importante. Existem duas fases, a concêntrica e a excêntrica, ou positiva e negativa. Normalmente, o mais interessante é explodir na fase positiva e fazer mais lento o movimento na fase negativa, a qual, normalmente, nós somos mais fortes. Uma cadência de 1 segundo na fase positiva e 2 na negativa é algo que funciona bem na maioria dos casos. Preste atenção nesses dois conceitos e eu garanto a você que você vai sentir uma diferença enorme no rendimento do seu treino e vai ver os resultados chegarem muito melhores e mais rápidos. Devido a problemas técnicos, eu não pude gravar o treino desse dia, mas aqui está a ficha. Conto com vocês para não perderem o dia na academia. Amanhã iremos falar da relação de alguns suplementos com a hipertrofia.